Fala aí galera, bom dia, boa tarde, boa noite. Bora para mais um vídeo. O vídeo de hoje a gente vai com um Fox aqui, um cidadão. O que acontece? Eu vou mostrar para vocês aí. Ele tá dando um assobio esquisito aqui, né? E eu quero com vocês. Vamos ver se a gente pega aí, ó. Ele tá aqui atrás desse barulho, ó. É um assobio, galera. Não sei se deu pra pegar aí, né? Uma coisa interessante também, né? Aqui, ó. Ó. Tá vendo? E esse carro aqui, se não me falha a memória já, ele já tem ali o tal do diafragma ali atrás, ó. A gente vai entrar por baixo pra gente observar. O Dudu vai erguer ele pra nós aqui. Daqui a pouco nós volta, galera. Ó, galera, aqui, ó. Mas tem lá uma coisa esfregando lá na correia também. Ah, é um pedacinho de mato, Dudu. É. Ó, aqui a cápsula que a gente fala, galera. Olha como que é o negócio aí agora. Ó. Tá vendo essa cápsula aí atrás, ó? Ó, tem um diafragma nela aqui. Oh, meu Deus do céu, eu quero mostrar legal. Olha lá. Essa cápsula aí, essa peça aqui, ó, entendeu? Representa vindo daí. A gente vai tirar ela fora e avaliar ela por causa do assobio. Até uma mangueira aqui interessante, o assobio dela, galera. Ó, que chique, né? Que chique. Agora mais um probleminha pra gente esquentar a cabeça, né? Esse aqui é o anti-chama novo dele, o modelo. Eu não tinha visto ainda não, tá, galera? Interessante aí, né? A instrução dele, né? Então a gente já faz parte aí com o diafragma também, né? Quando furar o talho do diafragma começa a dar problema aí. No caso aqui eu desmontei a nível de curiosidade também, mas não tá furado o diafragma não, galera, tá? Tá tranquilo aí, montar ele aqui, instalar ele de volta lá e seguir aí no diagnóstico do talho do assobio. Vai, Rodrigo, dá um alô pra galera, vai, dá um alô pra galera. Fala a verdade, esse aqui, galera, ele tem um ninho, a joia, vê se pega lá, olha lá do outro lado lá. Ele procurou a gente aqui e falou: Fabiano, o ninho tem acho que 67 cavalos, é isso? É, 67 cavalos, vai uma coisa assim. Aí falou assim: eu queria dar uma potência nele, velho, quero dar uma potência no não. Aí, tá vendo lá no fundo ali, ó, a escada aqui, ó. A escada, galera, Rodrigo, colocamos a escada em cima, o bagulho já pegou uns 10, 15 cavalinhos, coçou a cabeça. É isso aí. Ó, galera, aqui, ó, igual vocês viram aí, eu tirei aqui, eu quis mostrar aqui lá pra vocês, pra ficar atento naquele de diafragma. Ó a bombinha da joia. Ó. Será que tá ruim a bomba d'água? O engraçado, galera, é que tipo, fazia o barulho aqui e ela reflete lá atrás, né? Por isso que eu suspeitei ali. Então o que acontece aqui, ó. Nossa, aí. Bomba d'água tá só o bigode do gato. Então aqui a gente já vai pedir um kitzinho de correia também, tá? Mostrar aí pra galera aí. A correia já tá bem. Tem uns pontos dela aí, galera, que vai chegando. A gente precisa colocar nova, tensorzinho. Essa correia de fora aqui, toda vez que a gente faz a troca, a gente substitui ela aqui, tá? Quando é uma correia elástica, ela entra sob pressão pra colocar aqui. Então é bacana a gente colocar ela zerada. Beleza? Vamos tirar aqui pra nós ver mais uma vez. É isso aí, galera, ó. Comeu tudo aí, ó. Pegou na parede lá no fundo do bloco lá. Interessante, hein? Vê aí. Ela pega lá no fundo ali, ó. Agora a gente vai dar uma limpada certinho e fazer a instalação da peça nova aqui, tá? Pra chegar pra nós, ó a diferença que deu. Bacana. Ó, galera, aqui, ó, já tirei, deu um tratinho, uma limpeza aqui certinho, né? Então a gente vai entrar aí com a bomba d'água nova. Aí, ó, filé de borboleta aí, ó. Agora sim, esse aqui também é de ferro. Vocês viram que aquela outra lá, ó. Deixa nós ver as alturas. É isso aí. Montar essa criança aqui. Agora sem segredo também, né, galera? Montar certinho aqui. A gente vai usar um kitzinho ali da Gates no lugar da joia. E vamos montar esse trem aqui e botar pra funcionar. Bater uma água no reservatório também, tirar e dar uma limpada ali. Pra gente montar de volta e funcionar a Foxeira. E olha,
Olha o outro Fox lá com barulho de motor, só por Deus, galera. Mas vamos lá. Então é isso aí, galera, ó, funcionando, tudo certinho, show de bola, sem o barulho. Ficou bacana aí a dica da cápsula lá atrás, entendeu? Fica atento aí daí pra frente, entendeu? Então quando você remover a tampa aqui e fazer aquele embaralhar todo o carro, você já sabe que você tem ali um problema. Então se o diafragma furar, provavelmente vai trazer problema de consumo, vai interferir aí no funcionamento do carro, beleza? E é isso aí que eu iria compartilhar com vocês, beleza, galera? Deixa eu só ver certinho aqui, daqui a pouco nós finaliza esse vídeo aqui, galera. Então é isso aí, o que vocês acharam aí? Gostaram do vídeo desse Fox aí, o barulho? Vocês viram aí a situação que tá a bomba d'água? Então quis compartilhar com vocês e aqui compartilhado com vocês também esse lance do diafragma. Eu não sabia que tinha um diafragma ali atrás, né? Fabiano, mas é um carro que já tá aí, mas galera, eu ainda não tinha pegado, né? Então eu tenho carros que já chegou aqui na oficina, subiando, um barulho esquisito. Às vezes os tais do diafragma, né? Que acontece muito de furar e gera barulho no motor, tá? Mas aí foi só a bomba d'água aí, vocês viram a troca aí, que bacana, né? Só uma dica bacana aí pra vocês aí, beleza? É isso aí, gostou do vídeo? Deixa o seu joinha, gostou mais ainda, se inscreva no canal, ativa o sininho para receber os vídeos que a gente postar. Na descrição desse vídeo tem o e-mail, endereço, tudo certinho da oficina, beleza, galera? Qualquer dúvida aí, mais rápido, pode mandar para nós lá, Fabiano Futura, lá, né? No Instagram, segue a gente lá, beleza, galera? Manda mensagem por lá, é mais rápido de responder vocês aí, beleza? Forte abraço, fui!